Hoje, Corundum Guardian terá um desafio para enfrentar e derrotar os mobs do Cataclismo. E será o vencedor dessa batalha de mobs. Muito obrigado, Rita Oliveira, pela sua sugestão. E sem enrolação, pessoal, bora testar aqui essa batalha. Corundum Guardian, vocês já viram contra Alex Caves. O bicho é potente, gostei muito dele. E vamos testar ele agora, pessoal, contra, primeiramente, Zeppelang Priest. O carinha que brilha no escuro, maravilhoso. Tá preola. Vamos ver, pessoal. Nossa, ele tá errando tudo. Putz, grilha, não acerta. É, mas quando ele acerta também, meu amigo. É, pessoal, ele brilhou, mas brilhou pra morte e foi eliminado. Vamos ver agora, pessoal, contra o O Bruto, esqueci o nome dele, velho. Zeppelang Brute. Nossa, eles não acertam! Agora eles acertaram, boa. É, Zeppelang Brute, pessoal. Rapaz, tomou um pau, velho. Olha isso, você tá maluco. Bora testar agora, pessoal, contra o Zeppelang tradicional aí do Mine. Eita, preola! Nossa, mas ele combou demais! Ok, foi combadíssimo. Talvez o Zeppelang pechador aqui, pessoal. O que pesca, vamos ver. Na saída varada. Nossa, tomou uma na cara, tadinho. E bora testar agora, pessoal, o Enderman Tepeira. Vamos ver se ele é poderoso, hein? Vamos ver se esse Enderman é forte ou não. Eita, pro. Meu Deus do céu. É. Ué! Ah tá, achei que ele não acertou o Enderman Tepeira. Ih, morreu. E o Nemesis, pessoal? O poderoso mago! Com seus poderes de mago! O Nemesis é mago! O Nemesis é um mago! E tá tomando um pau de mago! E morreu! E agora bora pros semibosses do Cataclismo, pessoal! Primeiramente, Endergozzon, o semiboss mais forte. Vamos ver se ele peita ou não. Nossa, peita nada, véi! Eu tô com medo desse bicho ganhar do Ignis, véi! Eu acho que não, porque assim. É impossível. Mas, caraca, velho, que bichinho quebrado. Gente, esse bicho não consegue bater no Endergolem. Agora ele conseguiu. É, não só conseguiu, deu um pau, né, velho? What the fuck? Ok, Endergolem eliminado. Vamos ver o Corausus, pessoal. O Corausus, ele pula também. Ele dá pulandinho. Os dois dão pulandinho, né, velho? Tome, receba. Ó, outro pulandinho também. Só que o pulandinho do outro é mais potente, né? Cara, não deu nada de dano, velho. E o Amethyst Crab, pessoal, o caranguejo de ametista, vamos ver. Nossa, toma. É, ele parece ser forte, mas ele é um putz grila, velho. Ó, ó, ó. Pô, já deu mais dano que o Corausus, pelo menos. Ele já é mais forte que o Corausus. Tem que dar mais dano que o Endergolem agora, hein. Nossa, nossa. Cara, esse robô podia ter mais ataque, eu acho, hein, velho. Podia soltar missa da cara, sei lá, né. Eu acho que seria incrível, de verdade. Oi, toma! Oi, toma! Oi, toma! Caranguejo também, pessoal. Eliminado. E o último aqui é o Ignited. Vamos ver como que ele vai conseguir dar dano nesse Ignited. É, só dano mesmo, né? Porque olha... Ô, louco, será que esse negócio estoura alguma hora? O escudo dele? Meu Deus do céu, pessoal. Nossa, mas o Ignited toma muito dano, velho. Caraca. Será que isso aí estoura o escudo dele, velho? Parece tipo uma explosão, né, que ele pula. Nossa, que dano. É, pessoal, mais um combo ele vai, hein, velho. Mais um combinho. Corundum Guardian vai eliminar ele de boa, hein, velho. Oi, toma. Nossa. Mas, ah, agora sim, pessoal. Ignite também foi eliminado. Bora testar agora, pessoal. Maravilhoso Corundum Guardian. E o seu desafio será ele, Ender. Poderoso Guardian, velho. Mano, esse bicho ignora a armadura também. É igual o outro, velho. Gente, ele ignora a armadura. Rapaz. É, o Cataclismo tá feio contra esses bosses novos a 1.20, hein. Falar pra vocês, antes eles eram os mais top, agora eles estão feios. Eles estão perdendo todos os bosses novos, cara. É, pessoal, finalmente ele conseguiu fazer o raio do Goku, cara. Na outra ele não tinha conseguido. É, ele fez metade, né? Mas aqui, okay, ele também foi eliminado. Próximo desafio, pessoal, do Corundum vai ser ela mesma, Nederita. Vamos ver. Nossa senhora, já começou. Cara, ele ignora completamente a armadura, velho. Que roubo.
Muito roubado esse coral, hein, pessoal? Eu quero testar ele contra aquele novo, que eu esqueci o nome já. Putz, grila. É, pessoal, depois de um tempo bem rápido aí, o Mederita tomou um pau, nosso querido Corundo. E bora agora pra uma batalha insana, pessoal. Vamos ver se o Corundo ele vai vencer do Ignis ou não. Do Ignis eu acho que é o único que ele vai perder, pra falar a verdade, viu? Ou não, né? Não sei, vamos ver. Só se ele ignorar o escudo do Ignis. Se ignorar, ferrou. Ah, nem ferrou não, velho. Porque, tipo assim, o Ignis ele se cura tudo, velho. Eu acho que esse Corundo tem fase 2 ainda, hein, pessoal? Eu tenho quase certeza, velho. É, só que ele nunca conseguiu chegar na fase 2, né? Porque ele não tomava dano de ninguém. Agora que tem um combatente digno, que é o Ignis. É, pessoal, não mudou nada, cara. Ele não tem segunda fase mesmo, eu sei que ele tinha. Mas aí, Coral, no primeira derrota aí no canal, né? Foi para o poderoso Luiz. Bora testar agora, pessoal, a última batalha do vídeo. Poderoso de Leviatã. E o seu desafio será ele, Coral. Vamos ver se o Corundo, pessoal, vai ou não conseguir ganhar. Ou no caso do Leviatã. Bom, eu acho que ele não ganha, não, velho. Nossa, vai. Nossa, ele já fez esse poder, velho. É, mas nem. Nossa, vai vida pra caramba, hein, velho. Caraca. Eu quero que ele faça especial, velho. Ele não tá fazendo especial mais. Que bosta. Vamos, Leviatã. Faz especial, meu filho. Bom, ele vai comer ele. Nice. Nossa, comeu. Ah, nem dano deu. Ele tinha que fazer o especial, velho. É muito da hora o especial do Leviatã. Dá muito dano, velho. Nossa, deu uma mordida só. É, pessoal, infelizmente é o fim do Corundion e ele também não conseguiu vencer aí do poderoso Leviatã. Então quem sai vencedor desse vídeo é o Cataclismo com Leviatã e vivos e Corundion, pessoal, infelizmente foi eliminado pelos dois. Bom, pessoal, vou fazer essa batalha por aqui, então eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam, por favor, de apoiar bastante com um like, é de extrema importância. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e...